tá gravando aqui. Achou, do mano. Tá. Forte abraço, é os Drac. Os Capital. Vambora? Bora, Ronaldo. Pera, deixa eu ver se tá em Superview. Tá. Já vai, já vai. Não, tiozão vai lá pra baixo lá. E aí, mano, beleza? Beleza. Vambora, rapaziada. Quer descer também? Vem no apoio, vamos lá. Tem que ceder. Ô, oh, falou, pessoal. Vambora, rapaziada. Começando o videola. Já tá lá no céu. Samuel já tá lá embaixo. Quebrou e um pulo. Do nada um. Do nada abaixo já manda um pulo. Não, ele tá mó rápido, ele dando um pulinho. Agora eu chiguelou, hein? Vai, Samuel, manda um, vou gravar você, vai. Calma, Samuel, calma. Vai, vai, vai. Vai, cara, vai. Vai, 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 cara, dá pra você ter continuado. Vambora, vambora. O carro vai deixar não. É os D, cachorro. Vai, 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 vai. Chinela, chinela. A vida que é bela e perigosa.
senhora, que descida, cachorro. Cadê os moleque? Bora. 6 minutos de lá de cima até aqui. Dá pra gastar menos, né? Mas é que nós demos uma paradinha assim, devagar. Não veio tão chutado. Não veio dando um grau, né? Um brinde à vida, que é bela e perigosa. Vambora, rapaziada. Ó, já estamos aqui, domingão. Só tá nós três. Tá? Piozinho tá churros. Antigamente, ó, eu e o Joe. Ah, bora, bora. Eu falei pros caras lá, tamo indo pro centro, partiu o centro. Tem que descer aquelas escadas depois. Outro dia, né? Hoje não. Aqui, ó. Ui! Puxa, pensei que era o barulho do cuspe, era raspando o pedal. Eu mesmo que você raspou, eu cuspi. Pastel de flango, com rato. Golzinho, golzinho, golzinho. Aqui é fino, pô. Pra ele é fino, dá um medo. Mas acho que dá também, João. Só se achar o ponto certinho. Não abusar tanto, tá ligado? Da enverga, senão cai.
Agora o pneu da Mustang tá medo de fazer. Fumaceira. Tá parecendo aquele dia lá do gás de pimenta lá que você tá com nós. Pegou em você também ou não? Mas pegou bem menos que nós, eu acho. Sei lá. Você tava junto comigo? Mas tava junto comigo? Você tava? Não. Não, né? Você tava mais pra trás, né? Tava na frente já. Ah, então foi o primeiro você, então. E nós só foi o restinho, só. Largão, gente. Forte abraço, rapaziada. Já chegamos aqui no central, certo? Tá eu, o Fiote aqui, ó. Samuel. Tiramos da quebrada ele. Já tiramos o Carlinhos, né? O Carlinhos também tá com nós. O Carlinhos já roletou com nós bastante. Agora é o Fiote aqui, ó. É bracinho, ainda tá primeiro. Vai pegar as manhã do toque. Show, rapaziada. Tamo aqui no largão, certo? O Carlinhos tá aí, vai mandar os puros. Antes de escurecer, eu vou gravar uns graus, né? Do Carlinhos. Do Samuel. Quem vocês querem primeiro? Samuel ou Carlinhos? Ih, lá ele. Vambora, vambora. Menor. Vai, Carlinhos, vai mandar um? Dá pra filmar eu e você ao mesmo tempo. Cada decidir um grau na filmagem. Pode ir, filho. Mas inventa na hora. Não tem grau certo, não. Quem for, saiu. Vou colocar esse pneu na frente? Não. Vou colocar atrás ainda. Vamos na frente. Isso aqui tá. Vai, vai. Vambora, vambora. Vai agora também ou vai esperar? Então vai. Eu pego você depois, então fica descansado. Quebrou a chave. Bebê, o cara que eu aprendi que eu vi que aprendeu o grau mais rápido. Samuel. Bora. É o D, cachorro. Vai, coloca a mãozinha no D, vai. Coloca a mão no D, coloca a mão no D. Se errar, coloca a mão no D. Tá preso. Ah, ele mora aqui, cara. Nossa, mas que é chave no fone, sabia? Só salve uma rapaziada boa pra nós, finalizando mais um vídeo, espero que vocês tenham gostado, já sabe, deixa aquele likezão pra dar aquela fortalecida, certo? Se inscreve no canal se você é novo, tá chegando aqui agora. Muito obrigado rapaziada, somos mais de 117 mil inscritos aqui no canal. Mano, mó felizão rapaziada, vocês não tá nem ligado. Tamo junto, um forte abraço, gostou do vídeo, já sabe, né? E antes de tudo, vou falar pra vocês me seguir no Instagram. Primeiro link na descrição é meu Instagram. Segundo link é nosso canal, certo rapaziada? Nosso canal secundário aí, canal DL.
Certo? Dá uma conferida lá, clica no link aí, acompanha lá também que tá saindo conteúdo lá também pra vocês, certo? Se inscreve lá, vai dar aquela forçona marota, rapaziada. É o seguinte, terceiro link aí é nosso Instagram da página, rapaziada. Página dele, Grau de Pai, acompanha a nossa página lá, certo? Tamo junto. E lembrando, parte 2 do rolê, certo? Em breve pra vocês aí. Amanhã, parte 2, daquele jeito, continuação do rolê. Lembrando que são dois vídeos. Essa parte foi a parte que a gente foi lá pro pião. Eu, Carlinhos e o Samuel, certo? Costamos lá no largão, demos pião, domingão, certo? E a parte noturna vai ficar pro próximo vídeo, certo, rapaziada? Tamo junto. Um forte abraço pra geral que tá acompanhando a gente aí, de verdade, certo? Deixa o likezão, que é muito importante aí. Vai fortalecer demais, rapaziada. Deixa o like, que é muito importante. Se você não tá recebendo as notificações, ativa o sino, dá uma conferida, vê se o sininho tá ativado, certo? Pra você não perder nenhum conteúdo, rapaziada. E em breve vai ter novidade aí no canal pra vocês. Acompanha logo mais atualizações aí pra vocês, certo, rapaziada? Vambora!